Olá a todos, sejam bem-vindos ao canal Lembranças Antes e Depois. No vídeo de hoje vamos ver como estão os atores de uma das maiores séries de todos os tempos. Game of Thrones, com 8 temporadas e 73 episódios, o seriado se acostumou a bater recordes, foi o mais premiado da história. E conseguiu reunir o maior número de espectadores simultâneos. E rendeu inúmeros produtos licenciados, recordista de prêmios Emmy, e foi um verdadeiro vício mundial. Game of Thrones é, sem dúvidas, uma das maiores histórias de sucesso da cultura pop da última década e de todos os tempos. Há 11 anos, o primeiro episódio da adaptação dos livros escritos por George R.R. Martin foi ao ar, e conseguiu a façanha de mudar para sempre a cara da televisão. A série se passa em Westeros, uma terra reminiscente da Europa medieval, um lugar onde uma força sobrenatural destruiu o equilíbrio das estações há muito tempo. Em uma terra onde os verões podem durar vários anos, o inverno toda uma vida, a história gira em torno de uma disputa entre os sete reinos, onde duas famílias dominantes estão lutando pelo controle do trono de ferro, entre batalhas, intrigas, alianças, casamentos, assassinatos e crises de sucessão, cuja posse desse trono de ferro possivelmente assegurará a sobrevivência durante o inverno que está por vir. Veja como estão os atores agora.